Mapupo feze. Estamos aqui no Mercadão 2000, e que no ano de 83 foi começado um projeto para a construção desse mercado, para que abrangeria tanto comerciantes e também vendedores de produtos da Várzea, do Planalto, das ilhas, enfim, que viriam para cá com o projeto do Ronan, para que a estrutura melhorasse, para que as pessoas que viessem comprar tivessem um lugar mais tranquilo, maior, mais confortável, assim como também para os vendedores. E a obra começou em 83, com o começo da estrutura, com parte de levantamento de quem estava por aqui. Havia algumas casas, invasões, que na realidade aqui, naquela época, era tudo invasão, não tinha nada documentado. Então ele fez um levantamento e fez reuniões com essas pessoas e ofereceu a elas um outro imóvel em um outro local, ou indenização, alguma forma de não deixá-los na mão, para que ele pudesse ocupar todo o espaço com o projeto que ele havia pensado. Ninguém antes havia pensado nisso, então ele procurou fazer o melhor possível. E estamos agora aqui. Já houveram outras mudanças, enfim, mas a história começa dessa forma. Então, isso aqui praticamente não tinha nada, né? Não existia nada. Do lado de lá, onde existe esse comércio, era um terreno baldio, né? Praticamente até na metade. E existiam algumas baiucas, vamos dizer assim, onde as pessoas vendiam peixe, né? Talhavam peixe, e algum ponto de vender comida. Mas era peixe, era como se fosse um mercado. Bem precário. Do lado daqui também tinha, então de um lado e de outro dessa Travessa Frei Ambrósio era composta por comerciantes que vendiam peixe, praticamente só peixe. Então depois começaram a preencher com a vida com a ideia de que o mercado viria para cá, então começaram algumas invasões. Parte do quarteirão já tinha algumas casas com ocupações compostas, mas outras partes foram sendo invadidas. Inclusive esse lado esquerdo da travessa, no nosso lado esquerdo, era tudo, não tinha nada. Então as pessoas foram invadindo, se instalando e colocando um comércio disso, um comércio daquilo, uma venda disso, uma venda daquilo. E aquelas barracas que existiam, aquelas baiucas, vamos dizer assim, que existiam aqui, o Ronan negociou para tirar. Exatamente cada estropa que essas pessoas passassem para dentro do novo mercado. E naquela ocasião estava essa darada construção. E foram. Então aquelas pessoas que trabalhavam aqui foram para lá. E começaram a se instalaram lá. E salvo engano, das primeiras pessoas que foram para lá foi um vendedor de peixe chamado Liberal, que eu conhecia como Nuquinha, porque a minha família tinha afinidade com a família dele. Então foi um dos primeiros aqui, mas infelizmente ele já não está mais conosco. E não tinha asfalto aqui, não tinha asfalto atrás. Vale lembrar que o terreno completo ia da Tapajós
até a 24, né, entre Frei Ambrósio e Professor Carvalho, era tudo área devoluta, era área da prefeitura, e que depois também houve invasão pela parte da 24, e os caras acabaram se estabelecendo lá, as pessoas acabaram se estabelecendo lá e construíram, e tiveram até que fazer uma passagem, uma viela lá entre as invasões e a construção da feira do produtor rural, que hoje está lá. E, então, no ano de 85, foi erguido o Mercadão, né, com dois pisos. É, na parte de baixo ficou para que os peixeiros, a parte de peixe, ficasse de um lado, e a parte que vendia carne de gado e suíno, enfim, ficou para o lado de lá. Foi dividido. E um corredor no meio, e em cima também tinha um piso que ficou muito tempo sem utilizar. E agora é utilizado como restaurante popular. E não sei se tem outro pedido, mas eu acho que existe um restaurante popular lá. As pessoas ficavam com medo de vir para cá. Por quê? Porque foi estabelecido que as embarcações parariam aqui. A partir da inauguração, as embarcações parariam em frente ao Mercadão. E os vendedores do Mercado Modelo temiam que iriam cair suas vendas, iriam falir, porque o pessoal não iria daqui para lá para comprar. Então foi sugerido uma parte da frente também aqui do Mercadão, a parte que dá para o estacionamento, para que alguns, que os que quisessem, viessem para cá. E poucos vieram. Mas deu certo, na realidade deu certo. E ficou o parque. Os barcos vêm muito, isso tem muito aqui. E acabou que os de lá continuaram sobrevivendo e os daqui começaram suas atividades como até hoje está. Nós já vamos aí, já estamos aí com 40 anos de existência e agora sabemos, né? Na época a gente já sabia que seria uma coisa boa para todo mundo, tanto para quem vinha consumir como para quem viria comercializar, para quem viria vender. Você sabe que toda mudança ela é mal vista, as pessoas temem. Eles têm medo do novo e tal, e achavam que não ia dar certo, houve protesto, passeatas contra isso, mas o resultado está aí, deu tudo certo e as pessoas estão vivendo, sobrevivendo, estão indo bem. Está tudo bem aqui com o Mercadão. Você tem amigos aqui? Tenho, conheço pessoas aqui, trabalhei muitos anos aqui, fui 36 anos funcionário do IBAMA, então as minhas compras eram feitas todas aqui. Então continua vindo aqui comprar coisas? Continuo porque tem pessoas aqui que são de confiança, peixeiros que a gente tem confiança que aquele peixe que a gente vai comprar é um peixe de qualidade, não tem, eles não maquiam o peixe fazendo com que a guelra fique vermelha e tal. Enfim, é um produto bom. Eu tenho aí ainda um amigo que me vende, eu tenho várias pessoas que eu conheço aqui. E eu continuo vindo aqui. E faço feira às vezes aqui. Você feira... faz aqui a feira há 40 anos aqui. Mais ou menos isso, né? Mais ou menos isso. Interessante. Vamos lá ver essas pessoas? Vamos lá. Muito bem, esse aqui é o Odeir. É um dos vendedores mais antigos de peixe do Mercadão. Com um diferencial. Você pode ter certeza que o peixe que ele vende é um peixe de qualidade. Eu compro dele há tanto tempo que eu indico para as pessoas, tanto o pessoal que vem de fora quanto daqui, ó, você vai no box assim, pergunte quem é o ODI e você vai ter certeza que vai levar um peixe bom, porque às vezes as pessoas vêm aqui, o peixe é maquiado, é colocado sangue na guerra, é feito umas coisas assim desonestas que às vezes as pessoas ficam reclamando, ah, mas aquele peixe não presta. Na realidade o ODI nunca fez isso. É um cara que sempre você quiser, se ele disser, olha, peixe é de onde, ele te diz de onde é a origem do peixe, se é de Terra Santa, se é de Santarém. Então aqui você tem certeza daquelas coisas que você está fazendo, porque é uma pessoa de confiança. E já está mais de 32 anos aqui que ele lembra fazendo isso. Então é uma referência no Mercadão 2000. Eu sou o Odeir, trabalho com peixe aqui há 32 anos. O peixe que eu trabalho mais é pirarucu, tambaqui, surubim e tucunaré. Pirarucu seco. É o meu peixe preferido para trabalhar com ele. 32. 32 anos. Já mudou muito aqui? Já vendi para muita gente de fora que compra mais comigo aqui. É,
É, gente de fora. A base é pirarucu seco. Obrigado. O pirarucu seco é eu que é seco mesmo, meu peixe garantido. Eu abro ele aqui, eu tiro a espinha, sal, levo para salgar em casa, lá passa 2 dias e eu boto no sol para secar. Com 2 dias, 3 dias, dependendo do verão. Aí eu seco e trago já seco. Mas é tudo ano, é isso. Ah, meu dia a dia aqui com o peixe é... Eu vejo, saio 4 horas da manhã, quando é 11 horas, meio-dia, eu vou embora. Só venho no outro dia, 4 horas. Meu dia a dia é assim, essa vida. Mas eu paro, passo mais aqui no mercado do que em casa. Mais do que em casa? É. Eu saio daqui meio-dia, aí 10 horas, 11 horas, meio-dia. Dia de sábado é meio-dia, que é a feira. Mas eu trabalho mais aqui do que próprio em casa. Embora que eu não esteja trabalhando aqui, mas eu fico por aqui sentado. Já vê essas fotos para onde? Para os Estados Unidos. Eu me chamo Dora Alice, só me conhece como Dora. Trabalho aqui uns 35 anos dentro desse mercado. Faço café, faço tapioca, sirvo. Eu e a minha filha, que vem me ajudar, mais a outra, que vem colaborar também com a gente. Faço mingau, faço cocrete. Mas eu... É um modo de distrair mais, que eu sou formada. Eu sou formada em serviço social. Minha pós é de psicopedagogia, minha pós que eu tenho. Para trabalhar justamente com gente, é onde eu trabalho. Deu certo para mim. Nosso parque de diversão. Meu parque de diversão. As minhas filhas, eu consegui ajudar elas. Elas estudaram, formei, ajudei elas a se formarem. E estão tudo trabalhando. E eu estou aqui ainda. A que está aqui também, ela é formada. Chega aqui de manhã logo. 6h30, a gente não chega só dia de sábado, que a gente chega mais cedo, porque tem uns que gostam de chegar cedo. Mas no meio da semana, 6h30 para as 7h, a gente já está por aqui. A gente está aí, fica até meio-dia. Servindo a galera. Servindo. Porque tem uns que meio-dia ainda vem procurar café, e esses últimos a gente ainda espera eles chegarem, e aí de lá a gente vai embora para casa. Olha, nesse período, eu mesmo não vim trabalhar. Eu não vim trabalhar. As meninas, as filhas que já vinham para cá, elas se revezavam, um dia era uma, um dia era outra, para mim não vir para cá. Né? É, por causa da saúde. E é porque acho que a gente já é velha, a gente não pode trabalhar nessas coisas. A gente já tá ficando velha. E aí, nessas coisas, eu não sei muito, mas os colegas que entraram junto comigo nessa época faleceram, vários. A maior parte dos que já eram antigos aqui, quando eu voltei para trabalhar, eles já não existiam mais, a pandemia já tinha. Né? E aí depois que eu vim trabalhar, e ainda faleceram mais uns aí, ficou vazio mais o mercado. Mas nós estamos por aqui. Porque até hoje ainda tem gente que ainda tem vírus, ainda adoece. Aí, olha, fulano se internou. Aí, no outro dia, faleceu. Aí, que a gente fica um triste, receosa. E teve uma época que tinha o negócio dos ratos aqui. Eles disseram que era doença de rato, aí vieram, mas não era. Era só da doença, da pandemia mesmo. Quem dizia que era de doença, de rato, mas não era de rato. Era de... Porque nem todo mundo aqui, senão o primeiro que morreu era nós, aqui na frente. Me diga uma coisa, a senhora é feliz trabalhando aqui? Muito. Sou muito feliz.
Aqui, como eu disse, olha, aqui eu, logo no começo eu vim trabalhar, eu fiz minha casa, ajudei minhas filhas a se formarem muitos anos atrás, porque hoje em dia estão todas formadas, e me formei por aqui, então não tenho que me queixar. Ah, eu gosto daqui, mas todo dia eu venho, nem que não seja para fazer nada, mas só eu quero estar olhar aqui. O movimento. Só para olhar o movimento, quero estar aqui, olhando. Isso aqui é um... aqui não tem outro parecido. A gente conhece todo mundo conhece a gente. Quando a gente é tão bom que a gente está aqui, olha fulano, a senhora voltou. Ainda bem que a senhora melhorou quando a gente diz que está doente. Isso é tão bom. Né? E quando a gente vê uma também que... Gente, passa uns tempos sem ver, quando aparece, poxa, uma alegria total. Não tem comparação. Todo mundo conhece na cidade. Todos os prefeitos passam por aqui. Pessoal de secretaria, pessoal de todo por aí. Perguntar onde é. Todo mundo sabe informar. Todo mundo conhece aqui, eles vêm. Nem que seja uma vez no ano. Pelo tempo de campanha, mas eles entram todo mundo aqui, eles sentam aqui, eles conversam, eles contam piada, eles contam história. Meu nome é Núbia Sá, eu estou aqui no Mercadão desde que iniciou, já tenho mais de 30 anos aqui e trabalho com mais de 35 comunidades, né, com artesanato. A gente começou aqui nesse local, nós não tínhamos assim muito, os boxes não estavam todos ocupados. Hoje, graças a Deus que melhorou, todo mundo já ocupa os seus espaços, né? E a gente chegou aqui com a necessidade, né? A necessidade faz você crescer, faz você evoluir. E as comunidades também tinham essa necessidade de não ter aonde colocar os seus produtos. E graças a Deus a gente trabalha em parceria. Elas são umas artistas, né? Que poucas pessoas conheciam, e hoje o mundo inteiro conhece o trabalho das comunidades. A gente trabalha com todas elas, elas que são as verdadeiras artesãs. E a gente procura trabalhar 99% com produto local. É esse o objetivo da Andirá. A Andirá, ela, o objetivo dela que é voar. Então a gente procura trabalhar com esse tipo de produto, que é para valorizar o nosso ribeirinho. Então, esse mercado aqui, ele fez com que a gente evoluísse, a gente crescesse. Então, ele foi muito importante para a nossa economia local, porque aqui nesse... Isso aqui é o maior... como é que eu posso falar para você? Ele é um estabelecimento onde você encontra tudo: artesanato, verdura, frutas. Ele é um centro de abastecimento, o maior da nossa região, né? Então é isso. E a necessidade faz com que a gente cresça, evolua, porque a gente não trabalha mais só para a gente trabalha para as pessoas que estão ao redor, que é isso que é importante, é isso que a gente tem que valorizar, né? Essa cultura de não trabalhar só para si. A gente trabalha com mais de 35 comunidades, né? Os ribeirinhos, e também com tribos indígenas locais, o Aiwai, Munduruku. Então a gente procura trabalhar dessa forma. Esse material aqui, que é confeccionado pela palha do Tucumã, que é feito também pelos ribeirinhos, comunidades de Vila Gorete, São Miguel e Rio Arapiuns. Todas essas comunidades, elas produzem todo esse material que você está vendo aqui.
São peças lindas, todas confeccionadas com muito amor, com muito carinho. É, são excelentes presentes, né? E é isso. Tem muito turista aqui? Bastante turista, graças a Deus, assim, o ano inteiro. De sol a sol, nós não temos problema para... o produto em si, de tão lindo e feito com tanto amor, ele próprio, ele se vende. A gente não faz muito esforço para vender esse tipo de produto, não. Ele mesmo se vende. Meu nome é Sebastião Luiz do Nascimento. Eu trabalho aqui há 30 e poucos anos. O meu nível de trabalho é, pessoal, eu não tenho aumento assim, de coisas que eu ganhei aqui no mundo. Aqui a gente trabalha para sobreviver. Não tem negócio de... É aquele negócio. É para uma sobrevivência aqui. E, aliás, a gente trabalha porque, pela idade que eu tenho, eu não gosto de estar em casa. Mesmo pela idade que eu tenho, eu não gosto de estar em casa. Eu gosto de estar para cá porque a gente conversa, a gente se distrai. Tudo é bom pra gente, né? Melhor do que estar em casa. Eu estou aqui há 40 anos. Desde que foi inaugurado o Mercadão 2000, eu vim pra cá. Daqui, o trabalho é só aqui. Você é feliz aqui? Sou feliz. Graças a Deus, eu sou feliz. Comecei a trabalhar tinha 13 anos. Quando foi que aconteceu? Essa reunião foi em 83. Eu tinha uns 13 anos. Eu ia lá com meu pai nessa reunião lá, o Ronan, liberal daquela época. Lá no, na sede do São Francisco, ali na Rua Barbosa. Lá era a reunião que tinha lá. E botou o projeto, a planta, tudinho, para as pessoas naquela época. Então aqui é do meu pai, assim que ele construiu junto com o Ronan Liberal naquela época. Todos os empresários naquela época fizeram uma reunião. Né? A prefeitura entrou com o terreno e os empresários entraram com o dinheiro, com a estrutura, para subir o prédio. Aqui nós estamos 40 anos de existência. Desde 83 até hoje. Na marra, tá? Então é isso que aconteceu, a história é essa. Minha vida pra cá começou assim. Foi botei um negócio pra me trabalhar, né? Botei um negócio pra trabalhar e comecei a trabalhar e foi aumentando a venda, foi melhorando. Gosto daqui do Mercadão. E eu gosto muito do meu trabalho, sabe? Gosto muito de trabalhar em venda dessas coisas, tempero, cebola, alho, essas coisas, tudo. Eu gosto. É a sua vida? É a minha vida. Gosto muito, sou muito divertida. Gosto muito de dançar, de brincar, de tudo. Sou muito, assim, eu gosto muito de conversar com as pessoas. Tudo isso, né? Faz parte de coisas boas na minha vida. Os freguês meus, que compra comigo, sou amiga de todo mundo, gosto de todo mundo. E as pessoas, a vida da gente é assim mesmo, né? A gente tem que brincar, dançar, brincar e viver a vida, né? Porque nesta vida a gente morre e deixa tudo. Fica tudo aí, não adianta a gente estar ficando morrendo de trabalho aí. Trabalha um pouco e vai para casa, né? E aí a gente vai vivendo a vida assim mesmo, né? Deus abençoa sempre a vida da gente. Tenho duas filhas, graças a Deus. O maior orgulho que eu tenho. Agradeço muito a Deus por ter me dado duas filhas. Linda, maravilhosa, trabalhadeira, igual a mãe. E aí, eu agradeço muito aquele papai do céu, tá? Por ter me dado tudo que eu tenho hoje. Olha, eu trabalho aqui no Complexo do Mercadão 2000 há quase 40 anos, tá? Trabalho com produto natural. Vendo aqui meus xarope, antiroba, mel, todo produto natural da terra que a gente consegue, a gente traz aqui para nossa barraca, para os nossos clientes. E a senhora mesmo que faz? Não, muita coisa eu não faço. Tem coisas que tem pessoas que tiram para a gente, como copaíba, que a gente não consegue tirar, ela é tirada do pau, andiroba também. Tem várias coisas que não somos nós que fazemos, tá? Da nossa, que a gente faz é algum xarope que a gente, é da nossa fabricação. Meu carro forte de venda são os xaropes, porque quando é inverno, a tosse chega, e quando é verão, do mesmo jeito. Então, nosso carro forte de venda aqui é nosso xarope caseiro, que nós mesmos fabricamos o nosso xarope, tá? Que ele é a base de mangarataia, de andiroba, copaíba, romã. A gente costuma fazer uma mistura para melhorar a garganta, peito, pulmão.
toda essa área. Nós criamos nossos filhos aqui, tiramos o nosso sustento aqui dessa barraca, tá? Aqui é a nossa fonte de renda, não temos outra sem ser essa. Tá? E a senhora é feliz aqui? Com certeza. Trabalho com pessoas, gosto de atender meus clientes, tenho produtos de primeira para oferecê-los e para mim aqui é maravilhoso. Porque a gente chega aqui, está vendo pessoas toda hora conversando com alguém e a gente leva uma vida aqui de boa. A minha vida aqui é um pouco agitada, né? A gente abre às 5 da manhã e fecha às 16 horas. De sábado, de segunda a sábado. Sábado a gente fecha às 2, às 14. E ao domingo, a gente trabalha um domingo sim e outro não. Aí abre às 6 da manhã e fecha aos meio-dia. Sim, ele praticamente eu criei dormindo debaixo da banca. Ele vinha bebezinho, então como não tinha com o que deixar, ele dormia. Armava o colchãozinho embaixo da banca e ele dormia debaixo da banca. Legal. Sim. Sempre trabalhou contigo, né? Sim, trabalhou comigo. É só ele de filho? Não, eu tenho a mais velha, de 25. Tenho ele de 19 e a menor de 13. E a de 13 tá onde? A 13 tá em casa, agora deixa em casa. Agora dá. Agora tem alguém. Sim, agora tem alguém pra cuidar. Que legal. Há 30 anos, mais ou menos. 30 anos. Isso. Camarão. E o que mais? Camarão, piracuí, pirarucu, camarão rosa, bacalhau, massa de caranguejo. Tudo. Eu tenho há 30 anos na feira. Mais? 30 anos aqui no Mercadão 2000 aqui. Porque nós viemos, o papai veio de lá do centro, pra cá. Entendeu? Aí foi inaugurado aqui, estava uma faixa de uns 40 anos aqui, foi inaugurado, eu já estou com uns 30 anos aqui. Já na batalha aqui, na luta, todo dia, entendeu? Das 6 até 5 horas aqui na luta, na batalha, na vitória. E me conte da sua vida. Minha vida é só um sucesso, só maravilha. Eu tenho duas filhas, a Yasmin e a Isabelle. Entendeu? A mãe já está fazendo faculdade agora, está se formando. Carrinho daqui do meu trabalho, daqui do Mercadão 2000. Você vende o quê? Eu vendo mamão, banana, frutas. Todo dia aqui é uma maravilha, é um sucesso, uma vitória aqui, todo dia. Todo dia é uma benção aqui. Eu só tenho a agradecer o Mercadão 2000. Só agradecer, não tenho nada que reclamar, só vitória aqui. Olha, eu trabalho aqui há aproximadamente uns 20 anos. Começamos a trabalhar e nós fomos trabalhando e estamos até hoje aqui, né? Trabalhando aqui com remédios naturais. Olha, nós vendemos todos os tipos de remédio: folha, casca, semente, óleos, garrafada, xarope, tudo que é remédio fitoterápico da região, de outros estados, a gente tem aqui para atender a população santarena, né? O senhor tem filhos? Tenho dois. Criou com a renda daqui? Com a renda daqui, graças a Deus. Muito. Eu não encaro o trabalho aqui como um trabalho. Eu encaro assim como uma diversão, que eu estou conversando com os amigos. Cada dia uma experiência diferente, porque não é uma coisa monótona. É uma coisa que cada dia é uma história. Não é aquele trabalho que você chega, já sabe o que vai acontecer de manhã, meio-dia e à noite. Já se torna uma rotina, não. Feira é assim, cada dia é uma história, cada dia são pessoas diferentes. É gente que vem de todos os estados do Brasil, São Paulo, Rio, Bahia. Manaus, Belém, aqui de Santarém, ou seja, como Santarém é uma cidade turística, então proporciona isso para nós, atender pessoas de diferentes estados do Brasil e também do exterior. Muita gente do exterior visita aqui a gente. Pois é, eu me lembro que quem fez esse negócio foi o Ronaldo Liberal. A minha vida aqui de dia a dia é essa que você está vendo aí, é vendendo banana, vendendo abacate, castanha. E é essa. E não tem um lugar melhor que eu acho que é aqui no Mercadão. Você criou seus filhos com a renda daqui? Eu, graças a Deus, eu tenho três filhas. Eu criei minhas filhas com a renda daqui. Graças a Deus, estão tudo formadas, estão tudo casadas. E tudo foi criado com a renda do Mercadão do Rio, daqui da feira. Graças a Deus. Você é feliz aqui? E muito. Eu amo o meu trabalho. Todo dia a gente conhece gente diferente, todo dia. Olha,
E você foi premiada, porque o irmão não para. A gente chega lá, ele não conversa. Ele só conversa com quem vai comprar. E você conseguiu fazer uma entrevista com o irmão, você é uma benção. Né? Porque para falar com o irmão sem ser fazendo compra é difícil. E ele deu uma entrevista. Né? E o senhor sempre dá entrevista aqui? Como é? Quando aparece gente para fazer entrevista, eu nego não, eu falo. Eu acho que é bom dar entrevista. Eu gosto de passar na televisão. Você é casado? Casado e tem 40 anos casado. Eita! E essa mulher trabalha aqui? Trabalha. Cadê ela? Olha a bonitona ali, ó. Tá almoçando. A mulher tá almoçando. 40 anos, olha. Tem 3 filhas. Não troca as filhas nem a mulher por ninguém desse mundo. Só ela mesmo. Só Deus. Você tá vendo essa minha banana desse tamanho aí, esculhambada? Isso aí é porque desmataram demais a Amazônia. Acabaram com os garapé, agora só é sol, não tem mato mais, não tem sombra. E aí não tem chuva porque acabaram com a mata. E aí repara como é que tá minhas bananas, repara como é que tá as minhas frutas. Banana não presta, abacate não presta. Então eu sou contra a desmatação. Eu sou contra garimpo ilegal, porque acaba com a mata. E eu sou contra de tudo quanto é ruim, eu só gosto de coisa boa. Eu gosto é de chuva, de mato, porque nós sem mato na Amazônia não tem vida. Porque acaba a água, acaba a mata, aí não vai ter remédio, porque o remédio, esse remédio nosso tudo é feito da mata, né? E nós sem mata tem o que? Só sol. O sol seca o rio e sem água nós não vivemos. Né? Então é isso que eu tenho para dizer. Vamos cuidar da mata, vamos cuidar da natureza, vamos reflorestar o mundo. Se Deus quiser, esses 4 anos nós reflorestamos o mundo de volta, que acabemos em 4 anos atrás.